que você tá, Rony? Tá na moto do cara mais cabuloso. Tinha diferença, viu? Da 300 para 230. Fazer 300, né? Se eu subir na sua, você pode desistir, viu? Vou trocar caminho para a pau. Se eu subir na sua, você pode desistir da rua. Tá gravando aqui? Não, subir naquele lugar ali. Mas no trio, esse trio que eu tenho que correr na frente.
aqui eu tô acostumada com peso. Subir de uma roda, você viu?